De novo, Catarina. Não sai mais dessa casa. Vim falar com minha irmã Beata. Ou veio ver se Petrúquio não anda correndo atrás de mim. Ah, Catarina. No fundo, você morre de medo de que Petrúquio caia em si e encontre coisa melhor. Vai me dizer que é coisa melhor. Não fale isso, eu sou capaz de rir tanto que sou capaz até de passar mal. Marcela, não vamos terminar nossa conversa? Ezequiel? Como vai, dona Catarina? Vocês se conhecem? De vista. Bom, se você diz que é tão importante, vá, Catarina, vá. Aproveite bastante e mate as saudades dessa casa, que é bem melhor do que o pardieiro onde você vive. O que veio dizer, Ezequiel? Marcela, você não sente saudade de mim? Nenhuma. Pensa que eu não sei que você anda ajudando os meus inimigos? Aliás, eu não sabia que você conhecia tão bem a Catarina. E não conheço. Só a vi duas ou três vezes. Uma delas foi no seu casamento. Ah, Marcela. Eu voltei de Paris por sua causa. E, no entanto, você só fez me pisotear. Não, veio aqui chorar suas ladainhas. Oh, querido, faça-me o favor. Não. Eu vim dar uma notícia, Marcela. Uma notícia? Que é do seu interesse. Do meu interesse? Seu pai me convidou para uma reunião. Queria que fosse testemunha de seu novo testamento. Eu li o testamento, Marcela. Então, papai... Papai fez um novo testamento. Certamente, ele caiu em si e deixou a fortuna no meu nome. Ai, eu venci! Não. Ele não deixou a fortuna no seu nome, Marcela. Ué, mas como? Pra deixar pro Jeca do meu irmão Januário, não precisava fazer nada. O testamento já estava no nome dele. Ele deixou tudo para... para a porquinha. Que porquinha? A porquinha que seu irmão cria no hotel. A porquinha, Marcela. Porquinha. A porquinha é a nova herdeira de seu pai. Catarina. Fico de coração partido em lhe ver assim. Tão mal vestida, sempre no quarto. Bom, mas não foi por isso que vim aqui. Bianca, eu quero que me ajude. Claro, digo o que é. Eu quero que você pense. Pense bem e me diga. A Marcela, ela conhecia o segredo do cofre? Ela poderia ter aberto o cofre e roubado a minha fortuna?